Dima.
tudo. Caralho. Por que vais expulsar todo? Os pouquinhos que as pernas já têm. Tem que pensar que eu te vejo. Thank you.
João.
O passado também já deu para fechar. Estive a trabalhar o alemão, agora vou fechá-lo. Quero ser bom, Paulo. Não, Marco. Ô, Dini. Já estive a trabalhar um bocado. Olá. Agora vai fechá-lo. Já não se fala às pessoas, não é nada? Oi! Está-se bem ou não? Mas anda bem, caralho! Ah, tá! Hã? Já parava, digo que já! Thank you.
Ainda bem que era. Ah. Deixa eu buraco.